Bíblia nos conta a história de uma mulher enferma que ouviu Jesus ia passar e somente ele a podia curar. Então ela foi, colocou em seu coração: se tão somente tocá-lo, eu sararei. Se tão somente tocá-lo, eu sararei. Então ela foi e o tocou e o fez parar e perguntar: para